Vale Bicá, no Líbano. A agricultura é a única fonte de renda para aqueles com necessidades urgentes. O Mohamed e seu marido não conseguem emprego, mas sua filha de 12 anos, Rahaf, conseguiu. Durante 6 horas por dia, por menos de $1 por hora, Rahaf coleta vegetais nos campos próximos. O que ela ganha é a única renda para ela, seus pais e 4 irmãos. O alto comissário da ONU para refugiados, António Guterres, esteve no Líbano para chamar atenção para a situação dos refugiados sírios. The hundreds of thousands of Syrians living here, that Syria became the worst humanitarian tragedy of our times, that the suffering of the Syrian people is something that we would never be able to foresee a few years ago. Alguns refugiados sírios se beneficiaram de projetos como este, de uma fábrica de embalagem de vegetais, que emprega tanto sírios quanto libaneses. Porém, com mais de 1 milhão de refugiados sírios no Líbano, é impossível dar oportunidade para todos. Impact on the daily life of Lebanese, on their salaries, on their rents, the impact on the school system, the health system, on the infrastructure, water, electricity. All these requires massive solidarity from the international community. Centro de Informação das Nações Unidas para o Brasil, UNIC Rio.